dá pra me levar isso ali, ele volta aqui, ó. Depois que a turma vem. Deixa aqui então, irmão. Pode deixar aqui essa família aqui, ó. Deixa. Opa, desculpa. A lanterna é para deixar aí numa pedra aí. Olha, complicado, hein? Oi. Hã? Que tem? Ah, deixa aqui. Hã? Deixar tudo aqui. Deve melhor, Natália. Agora é a cachoeira. Olha o tamanho da criança. É duro chegar só. Calma aí, calma aí. Meu irmão, que show de bola, hein? Tem duas quedas, Danilo. Duas quedas. Show de bola. Pra descarregar, pô. Essa daí dá pra chegar debaixo lá? Atrás dela?